match. Esse é o tema dos guerreiros. O hino dos guerreiros. Moisés Negro. Dá uma moça a suada. Esse é o tema dos guerreiros. Oh, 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 oh. Medalha no peito, sobreponhador. Esse é o hino dos guerreiros. Oh, oh, oh. Eu sou brasileiro, mas que vencedor. O hino, a bravura, o tema dos guerreiros. Isso é dedicado a todo o povo brasileiro. Que sonha com justiça, sempre faz o certo. Que deseja de verdade a ordem e o progresso. Meu Deus, eu peço, nos abençoa. Cada estrela da nossa bandeira representa gente boa. Rei guerreiro, eu sou meu voz e guardião. Ela até morrer, lembrando ela com muita preconceito em homenagem a você. Esse é o tema dos guerreiros, oh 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 oh. Medalha no peito, se sobreponhador. Esse é o hino dos guerreiros, oh oh oh. Eu sou brasileiro, mais que vencedor. Esse é o tema dos guerreiros, oh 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 oh. Medalha no peito, se sobreponhador. Esse é o hino dos guerreiros, oh oh oh. Eu sou brasileiro, mais que vencedor. Pro alto, festeja e bate palma. Deixa aflorar o sentimento bom que vem de dentro da alma. Só você sabe o que sofreu pra chegar vivo até aqui. Tá em pé, tá forte, tem um Deus que gosta de ti. Lembre-se do seu passado difícil, perceba que o melhor é persistir. Fique firme, fique firme. Guerreiro que é guerreiro, não se abate com os golpes da vida. Guerreiro junta força pra bater mais forte ainda. Não apenas sobrevivo, simplesmente existe. Pois não seria correto, cuide dos seus negócios. Elabore seus projetos, o mundo é dos espertos. Trace metas, atinja seus ideais. O país que inventou a malandragem não vai ficar para trás. Eu sou malandro e tenho dribles geniais. Já venci o mal uma vez e posso fazer de novo. Eu me inspiro na coragem, na força do meu povo. Esse é o tema dos guerreiros, oh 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 oh. Medalha no peito, se sobreponhador. Esse é o hino dos guerreiros, oh oh oh. Eu sou brasileiro, mais que vencedor. Esse é o tema dos guerreiros, oh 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 oh. Medalha no peito, se sobreponhador. Esse é o hino dos guerreiros, oh oh oh. Jesus Cristo Redentor a uma grande multidão. Bem-aventurados os que limpos de coração são. Serão eles que ao bom Deus enxergarão o coração. Bate no peito de muito cidadão dessa nação gentil. Pátria amada, idolatrada, chamada Brasil. Sangue mestiço de realeza legítima. Raiz africana, europeia, indígena. Valorize sua origem, mas pese mais pro seu caráter. Pois a cor é só um detalhe pra quem acredita na verdade. Humildade, lealdade, perseverança traz vitória. Gente ruim manchou nossa história. Mas nem todos os pilantras tirarão nossa vitória. Que venham logo os dias de glória, sem guerra e sem fome. No livro da vida estará escrito seu nome. Mulher ou homem, juntos ou velhos, a corrente é forte, nós somos os seus elos. Os guerreiros, oh, oh, oh. Medalha no peito, se sobreponhador. Esse é o hino dos guerreiros, oh oh oh. Eu sou brasileiro, mais que vencedor. Esse é o tema dos guerreiros, oh oh oh. Medalha no peito, se sobreponhador. Esse é o hino dos guerreiros, oh oh oh. Eu sou brasileiro, mais que vencedor. Lalaiá, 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 lalaiá. Na favela tem muito vencedor, tem muito guerreiro. A periferia é assim. Na verdade o ser humano tem esse potencial, morou, mano? De poder progredir, de poder melhorar. Afinal, o Brasil é um país de guerreiro, não é? Responde pra mim aí, você. Hã? É. Uou. Yeah.
Lights cutting canvases, cutting corners, witnesses. Picking doors like clockwork, pores and images of people gathering in the streets under screaming street lights and pouring sheets. Us looking for someone willing to reach, just willing to reach out to me. Aqui hoje na academia, Impacto com DJ Kani, para desejar boa sorte para o meu professor Yoski, para o meu irmão Rodrigo de Souza, para o Batô, que faça uma boa viagem e tenha uma boa luta numa CCA. Poço! Hoje estou aqui para desejar uma boa sorte para o meu mestre, Yoski Tuto, que está indo para o Mundial Master Cerno, para o Rodrigo de Souza, para o Batoré. Desejo a todos uma boa luta, boa sorte. Estamos juntos, estamos aqui todos torcendo por vocês. Os. Então estamos aqui hoje, aqui, Sensei Yoski, Batoré, Rodrigo aí, vocês que vão pro Mundial Master Sena. A gente está aqui hoje aqui desejando para vocês aí boas lutas, entendeu? Todo mundo junto, mandando energia positiva e estamos aqui torcendo. Os. Yoski Santo, Rodrigo Santo, Gambaro! Os. Professor Yoski, professor Batoré e Rodrigo, desejo uma boa luta para vocês e boa sorte. Good luck! Bye! Boa sorte, meus amigos. Estou torcendo para vocês. Os. Boa sorte para o Yoski, para o Rodrigo, e para as medalhas de ouro, e desejo boa sorte para o meu professor Yoski, meu pai Rodrigo, o ator, e tomara que ele traz uma medalha de ouro. Boa viagem para o Yoski, para o Batoré e Rodrigo. Boa luta no Mundial Master Cena. Osso. Salve galera, boa sorte aí pra galera que vai no Mundial aí, Yoski, o Rodrigo, os caras aí, boa sorte lá galera, fazer força, tamo junto aí, é nóis. Osso. Então, desejo boa sorte pro Sensei Yoski, Rodrigo, né, no Mundial. Muito sorte pra vocês, garra, força e determinação. Yoski, Rodrigo, Batoré, boas lutas. E então estamos aqui hoje, aqui todo mundo reunido no treino de Kani, desejando pra vocês aí, mandando uma boa... Hoje eu vim aqui. Não, corta, corta, corta. Aí, ó, aí, ó. Aí dá pra ficar fazendo rir. Bora lá. Pro meu atleta, faixa azul, Rodrigo de Souza. Pro meu atleta, faixa azul, Rodrigo de Souza. Pro meu atleta, faixa azul, Rodrigo de Souza. E pro Batoré, que estão indo pro Mundial. Desejo boa sorte pro meu pai. Ah, daí, Joe, pode convidar pelo seu pai. Vai, de novo. Tá testando ainda, vai. Faz um só, é melhor, porque senão vai demorar muito pra começar pra entrar aqui, vai. Boa luta, Impacto, é? Vou começar de novo então, vai. Beleza? Yoski, Rodrigo, Batoré, boa sorte. Boa luta, Impacto! Vai lá? Vai falar o quê? Yoski, Rodrigo, Batoré. Boa sorte! Batoré!
da hora. O sensei fala assim, Rodrigo e Yosuke. Yosuke, Rodrigo e Batoré, boas lutas. Aí para, aí depois ele só fala impacto e grita. Aí ele inventa ali, não é mais fácil? Tem que erguer a mão? Melhor, não é? É. Então vai. Vai, vamos ver se fica lá. Vai, né? Vai, não sei se não, vai. Yosuke, Rodrigo, Batoré, boas lutas. Beleza, agora nós espera e fala. Agora só fala impacto que ele inventa, bicha. Ó, a hora que ele terminar, ele fala. Boa luta. Boa luta. Boa luta. Aí já fala impacto. Eu já falo direto. Vai. Tem que falar osso? Junta aí. Vocês estão separando. Não, sem osso. Sem osso. Que não dá tempo. Yosuke, Rodrigo, Batoré, boas lutas. Impacto!